Bueno, voy a darme la palabra a mí, pues, puesto que me toca y así está previsto. Parece raro, pero yo había di como título, releyendo a Mar Bloch, Historia, Escritura y Compromiso, y agradezco la posibilidad de estar aquí, agradezco sobre todo a Carlos Barros, y sin más entro en mi intervención. Releer a Mar Bloch resulta siempre interesante, ante todo por el hecho de tratarse de uno de los más grandes historiadores del siglo XX, pero también creo que por otras razones, entre las que la vuelta a los textos originales, al margen de las interpretaciones y apropiaciones historiográficas que se han hecho a lo largo de la centuria pasada de la obra y de la figura de Bloch, no es un tema menor. Algunos manuales de historiografía, algunos muy leídos y apreciados, creo que nos presentan a un historiador que a veces tiene poco que ver con la realidad, o como mínimo, con la auténtica complejidad del personaje. Y eso yo creo que podemos encontrarlo en varios puntos. Pienso, por ejemplo, en la posición de Mar Bloch y de la Escuela de los Anales más generalmente frente a la historia política. Esa idea de una escuela de anales y de un Mar Bloch opuesto a la historia política. Si vamos a los Reyes Taumaturgos, Mar Bloch define su obra, Los Reyes Taumaturgos, como una contribución a la historia política de Europa en el sentido amplio, en el verdadero sentido del término. Habría por ahí toda una reflexión sobre Mar Bloch y la historia política, yo creo, más compleja de la que hemos hecho hasta el momento, o sus comentarios sobre la importancia de la escritura en el trabajo del historiador. En ese sentido, si vamos a la apología de la historia, sobre todo, encontraríamos que la práctica historiográfica y los textos de Mar Bloch contradicen en buena medida la despreocupación por la escritura y por el público lector que ha predominado hasta fechas muy recientes, esa confusión inducida y extendida, sobre todo en las décadas de los 60, 70 y 80, entre rigor y seriedad y cientificidad de una parte y la tristeza, el aburrimiento y la dejadez literaria de otra. Yo creo que eso es algo que ha resultado profundamente pernicioso para la historia, pero Mar Bloch en la apología comenta que la historia siempre me ha divertido mucho, y a ello añade en otro pasaje que incluso si tenemos que considerar la historia incapaz de otros servicios, siempre nos quedará tener en cuenta en su favor que nos distrae. No le quitemos a la historia, nuestra ciencia, su parte de poesía, ni nos avergoncemos de ello, recomienda, entre otras cosas, Mar Bloch a sus lectores. Por tanto, por ahí habría toda otra reflexión que hacer, pero por el tiempo yo me voy a concentrar solo en una tercera posibilidad de reflexión, que es las actitudes de Mar Bloch ante el oficio del historiador y el compromiso ciudadano, que yo creo que además de resituar la interpretación sobre el Mar Bloch, yo creo que apuntan en las reflexiones de Bloch sobre esas cuestiones, yo creo que hay algunas ideas que podrían volver a ponerse encima de la mesa para la historiografía, para la historia del siglo XXI. Y en ese sentido me voy a concentrar sobre todo en una obra o en dos obras de las últimas de Mar Bloch, dos textos inéditos a su muerte en 1944, que se publican póstumamente, La apología para la historia, que ya he citado, y sobre todo la extraña derrota. Para ello hay que situar el momento histórico en el que se escriben esos textos. Mar Bloch es movilizado en el 39 y sufre la contundente derrota francesa de mayo-junio de 1940 frente a las tropas del Tercer Reich.
consigue evitar la cautividad, pero se refugia en el centro de Francia, en la parte no ocupada por los alemanes. La movilización es en buena medida, su movilización el 39, es en buena medida voluntaria, ni ya había estado en la Primera Guerra Mundial, y ni su edad ni la prole numerosa, las dos cosas le eximían desde hacía tiempo del servicio militar, pero como él mismo argumenta, saberse inútil cuando la nación combate es un sentimiento insoportable. En esos años va a enseñar, gracias a una disposición ministerial excepcional, para no quedar afectado por el Estatuto de los Judíos, y a pesar de que dispone de ofertas y de un permiso para trasladarse a los Estados Unidos, renuncia voluntariamente a esa oportunidad, y a partir de 1942, con la ocupación nazi de la zona libre, de la llamada zona libre, entra en la resistencia, en la que tiene un papel destacado y activo. Entra en el movimiento franctiradores, franctireurs, un grupo caracterizado por la moderación, la independencia y el republicanismo. Llega a tener cargos importantes y es fusilado después de ser detenido por la Gestapo de Lyon, la Gestapo de Klaus Barbie, para decirlo de alguna forma, en el 44. Esos últimos años de vida, pese a esa precariedad, Bloch no deja de leer, investigar y escribir. En una carta a Febvre del 15 de agosto del 43, le comunica que dedico mis vacaciones a un viaje de bibliotecas y de archivos, y estamos en agosto del 43, y ahí la escritura es una auténtica forma de vida, yo diría en el plano individual y en el colectivo, para el presente y para el futuro. Y es de esa época, en esa época escribe tanto la apología para la historia como La extraña derrota, la apología para la historia muy conocida, esa introducción y guía de la historia, esa ciencia, como escribe Bloch, que se ocupa de los hombres en el tiempo y del oficio de historiador. Esa obra, escrita entre el 41 y el 42, queda inconclusa y es publicada después de su muerte. Es uno de los textos más conocidos, más traducidos y más leídos de Bloch. Y luego, en la segunda mitad del 40, anteriormente en los meses de julio y septiembre del 40, escribe La extraña derrota, en la que intenta analizar los hechos que acaban de ocurrir poco antes. La extraña derrota se divide en tres partes: presentación del testigo, en la que declaración de un vencido y examen de conciencia de un francés. En la presentación del testigo explica por qué escribe ese texto y se define como judío por nacimiento, historiador de profesión, algo en lo que insistirá mucho, y soldado como consecuencia de las circunstancias. Para él dirá que lo ha aprendido de su maestro Henri Pirenne: sin examinar el presente resulta imposible comprender el pasado, dirá Marc Bloch, y por lo tanto los hechos de 1940 van a ser estudiados con los mismos criterios de honestidad, observación y crítica aplicados en su trabajo de historiador para la época medieval, por ejemplo. Y luego insistirá mucho también en su papel como soldado. Ha luchado en el 14, en el 40, y habrá vivido esa derrota francesa en primera línea. El segundo capítulo es una interrogación sobre las causas y las responsabilidades militares del fracaso del 40, y ahí es interesante cómo analiza la incapacidad del mando para preparar y hacer la guerra y para pensarla. Sobre todo va a insistir mucho en los elementos intelectuales. El triunfo de los alemanes fue, dice, fundamentalmente una victoria intelectual. Y en tercer lugar, tercer capítulo, que él llama examen de conciencia de un francés, es el examen de conciencia del francés, del ciudadano, como antes ha sido la del soldado, pero siempre la del historiador, y ahí analiza la culpabilidad, para decirlo de alguna forma, de la sociedad francesa. Si tuviéramos que resumir aquí en algunas pocas palabras la posición adoptada por Marc Bloch casi al final de su vida, mientras redactaba La extraña derrota, estas podrían ser las siguientes: testigo, ciudadano, combatiente, intelectual e historiador.
cinco palabras que, de hecho, permiten sintetizar su intensa y prolífica existencia. Marc Bloch fue, en primer lugar, un testigo, aunque no un testigo cualquiera, como él mismo se ocuparía de aclarar. La extraña derrota no contenía unos simples recuerdos, sino un verdadero testimonio. Era un testimonio elaborado de forma consciente y voluntaria como historiador. No pretendía, como bien señaló Olivier Dumoulin en Marc Bloch, un libro de 2000, guardar la memoria, como harían poco después muchos de los supervivientes de los campos nazis, sino que escribía para explicar y para poder actuar. La reflexión estaba, en ese sentido, en la base de la acción futura. Además de un testigo, Marc Bloch fue un ciudadano y un combatiente, un ciudadano republicano, está claro, lo que no significa que dejase de ser crítico con la evolución terminal de la Tercera República en Francia, un ciudadano profundamente comprometido con la democracia, un ciudadano que, en tiempos difíciles para su patria, se transformaba de forma natural y espontánea en combatiente. Puede ser definido, en cuarto lugar, como intelectual. Responde, me parece, muy claramente, antes de intelectual, combatiente, ya lo hemos visto en la Primera Guerra Mundial, en la Segunda Guerra Mundial. Un joven oficial, explica en más de una ocasión Marc Bloch, lo definió como un auténtico guerrero. Y decía, en cuarto lugar, la cuarta palabra, intelectual, y yo creo que responde plenamente a la tipología de esta figura nacida en la Francia de fines del siglo XIX, en torno a los debates y las polémicas provocados por el Affaire Dreyfus. La defensa abierta del pensamiento crítico va a ser una constante en la obra de este autor. Por encima de todo, sin embargo, Marc Bloch fue un historiador. En ese sentido, no estoy de acuerdo con la distinción de Gérard Noiriel que proponen sobre la crisis de la historia entre el Bloch historiador de la apología para la historia y el Bloch ciudadano de la extraña derrota. Yo creo que las cosas son bastante más complicadas y, en concreto, el autor de la segunda obra de la extraña derrota es también, creo, el Bloch historiador. Y, por tanto, esa distinción creo que no tiene sentido. Un historiador, como quiera que sea, que no escondió nunca, ni tenía ningún motivo para hacerlo, su condición de ciudadano y de combatiente, pero que razonaba, argumentaba y escribía siempre como historiador. En La extraña derrota se puede leer en este sentido la frase siguiente: escribir sobre historia y enseñarla, este es, desde hará pronto 34 años, mi oficio. Ser historiador es un oficio, con sus características propias, sus reglas, sus obligaciones y sus compromisos. Se trata de un compromiso con la historia, digo bien, que no debe confundirse, como se hizo con frecuencia algo nefasta en el siglo XX, con los supuestos compromisos del historiador, con ideologías, con sistemas o con utopías. El compromiso del historiador con su oficio, con la historia, no puede identificarse, ni menos aún, subordinarse al libre compromiso del ciudadano, sea historiador o bien ejerza cualquier otra profesión, con la ciudad, con la sociedad. Estamos ante dos cosas distintas. El único compromiso del historiador, en tanto que historiador, es con la historia. En este caso, Marc Bloch, el historiador Marc Bloch y el ciudadano Marc Bloch de profesión historiador, resultan, creo, un buen ejemplo. Leer y releer sus obras hoy, a principios de este nuevo siglo, puede ayudarnos, en el sentido que yo lo he hecho, pero también con los temas que he sugerido al principio, puede ayudarnos a pensar y a repensar con gran provecho, entre otras muchas cosas, la naturaleza del oficio y de la práctica de historiador. Gracias. Bien, y sin más, doy la palabra a la última intervención de esta mesa a José Amado Méndez.
quero cumprimentar a mesa. Boa tarde a todos e a todas. Peço desculpa, quero cumprimentar a mesa, quero cumprimentar a organização do Congresso, o Carlos Barros e a sua equipa. Felicito-os pela organização, agradeço o convite. E quero pedir-lhe desculpa porque, não tendo as competências linguísticas que tem o meu amigo António Espanha, que nos acabou de brindar com uma excelente lição, eu vou falar em português. Espero que me entendam, para, no fundo, atenuar um pouco esta minha deficiência ou limitação, vou apresentar-lhes os tópicos em PowerPoint daquilo que vou dizer. Começarei com uma breve introdução dizendo o seguinte: a história e a historiografia, como sabem, sofreram transformações enormes no século XX. Por um lado, a deslocação do enfoque tradicional do estudo de questões militares, políticas, de alguma maneira diplomáticas, e, portanto, o enfoque temático alargou-se imenso. Contemplando novas metodologias, surgindo novas escolas históricas, obviamente. Os testemunhos materiais passaram a serem também considerados, ou seja, ultrapassou-se em termos de fontes aquilo que se chamava a escravatura da fonte escrita. E, por outro lado, começou a puxou-se para o mundo da história uma série de aspectos da nossa vida que tradicionalmente eram esquecidos. O cotidiano, o trabalho, a tecnologia, os costumes, por exemplo, a marginalidade, a sexualidade, o estudo das mulheres e tantos outros temas que, outrora, eram tabus ou eram esquecidos e vieram para a ribalta ao longo do século XX. Bom, falando de escolas e movimentos ou tendências historiográficas do século XX, eu não vou ser exaustivo, evidentemente, vou focar, no entanto, aquelas escolas ou tendências ou movimentos, como sabem, não há unanimidade entre historiadores para lhe dar uma designação única, mas vou focar aqueles que me pareceram mais significativos. Por um lado, e como sabem, as bases científicas da história, podemos dizer, foram lançadas no século XIX. A primeira cadeira de História foi lecionada na Alemanha ou introduzida na Universidade em 1804. Mas terá sido para os anos 30, 40, 50 que a História, digamos assim, começou a entrar nos currículos universitários, com alguma timidez, digamos, até aos finais do século, depois começou a generalizar-se o seu estudo e o seu ensino. O rigor da pesquisa, nessa altura, direcionava-se muito para os arquivos, para a investigação arquivística, para as fontes, para a exploração das fontes, para a sua interpretação, e daí não admira que surgisse aquilo que vai chamar mais tarde a história metódica, erradamente, por vezes, considerada a história positivista, que não foi o caso. Ora bem, a história metódica, no fundo, caracteriza-se por quê? Como sabem, ela teve um veículo importante, que foi a La Revue Historique, fundada em França em 1876, e teve uma espécie de bíblia, uma espécie de manual, de Langlois Chenobeau, muito conhecido, Introduction à l'Histoire historique, que foi publicado em 1898. Bom, como digo, a partir daí, esta obra e a revista, e não só, quer dizer, no fundo a tendência era para valorizar imenso as fontes. Dizia-se na altura: as fontes falam por si, e dir-se-ia que o trabalho de construção e de elaboração do historiador eram um tanto ao canto secundarizados. Aquilo que não estivesse nas fontes não interessaria ou não podia ser estudado, e por conseguinte, sem fontes não há história. Dizia-se, os silêncios das fontes não eram considerados, mais tarde, hoje, também o são, e, por conseguinte, diríamos que houve uma certa predominância, se quiser, no mundo ocidental, europeu, fundamentalmente, desta escola historiográfica. Entretanto, finais do século XIX, princípios do século XX, esta teoria, ou esta, digamos, filosofia da história, se assim posso dizer, começou a ser, no fundo, atacada ou criticada. E surge então aquilo que, essa sim, se pode chamar a história positivista, com grande influência de Auguste Comte, grande influência do positivismo,
E essa já, no fundo, muito ligada à sociologia, esta já exige, obviamente, e pressupõe interpretação e elaboração da parte historiadora, isto é, as fontes já não chegam, os documentos já não falam por si apenas, e é preciso que o historiador os interrogue, os explique, os interprete, e isso foi um aspecto importante. Por outro lado, há depois outros contributos importantes, já não tanto de escolas, mas de sociólogos e economistas isoladamente. Dois dos casos mais célebres, como sabem, foram o Werner Zumbach e o Max Weber. Dois sociólogos e economistas alemães que, no fundo, conseguiram ligar, e é o termo, o autor fala mesmo em ligar, por exemplo, religião e cultura, ou economia e religião, ou economia e cultura, como se queira, nomeadamente na Ética Protestante e a Origem do Capitalismo, do Max Weber, obra bem conhecida, controversa, que teve depois até obras, inclusive, a refutarem a sua tese principal, mas que, no fundo, foi um marco neste sentido. Aquilo que hoje para nós é comum, ou é vulgar, associar fenómenos de natureza, ou de níveis diferentes, ou de características diferentes, o Weber fê-lo nessa altura. Por outro lado, houve depois também alguns contributos importantes da área da geografia, por exemplo, o Vidal de Lablache e outros, que vieram dizer o seguinte, bom, atenção, o Ratzel e os deterministas geográficos, ou geógrafos deterministas, se quisermos, não estão corretos. Porque a natureza oferece possibilidades, dá ao homem possibilidades, disponibilidades, que o homem aproveita ou não. Portanto, não há determinismo, digamos assim. O que há é possibilismo, como o Pirene e outros vieram depois a dizer. Entretanto, como sabem, há um salto importante com a chamada nova história, a história dos Anales, que foi criada, digamos assim, no âmbito da criação da própria revista Anales, que foi criada em 1929 em Estrasburgo, e que vem, entretanto, provocar uma certa revolução no mundo historiográfico e que veio marcar a historiografia europeia, mais a continental, mas não só, ou quase toda a historiografia ocidental, nos anos 30, aos anos 60, aos anos 70. No fundo, é claro que, evidentemente, eu há bocadinho não falei, mas é importante também o próprio materialismo histórico, como é óbvio, com o próprio marxismo, inclusive, tudo isso, naturalmente, que não pode ser esquecido, eu terei, apesar de tudo, que abreviar. No que se refere à história, digamos que, à história dos Anales, também não vou desenvolver porque, no fundo, tem havido obras várias e artigos interessantes acerca da sua análise. De qualquer maneira, como sabem, como o professor já disse, não houve um esquecimento político. Houve, de alguma maneira, digamos que uma sobrevalorização da parte social e económica, isso houve, da história económica e social, mas houve muitas outras coisas e que foram altamente inovadoras. No fundo, uma certa ligação entre os vários domínios. No fundo, por exemplo, a história serial, a história quantitativa. No fundo, uma ligação entre a história e a geografia muito importantes, que, em alguns casos, em alguns países europeus, eu falo, por exemplo, Portugal se esqueceu um pouco, a França manteve essa tradição, a história e a geografia associadas, porque é importante, no fundo, o espaço e o tempo são duas vertentes fundamentais. Ora bem, os homens dos Anais ligaram muito a esses aspectos. Mas depois também estudos muito curiosos sobre a agricultura, por exemplo, como, inclusivamente começaram a publicar alguns artigos sobre aquilo que hoje está um pouco na ordem do dia, que é a história empresarial. Os Anales, nos anos 30, publicaram alguns artigos no nome da história empresarial, depois deixaram cair um pouco essa vertente. Mas, portanto, eles foram inovadores na metodologia, na interpretação das fontes, no alargamento que deram e, inclusivamente, também no estudo das grandes massas, dos fenómenos de massa, que podiam ser, no fundo, estudados de uma forma agregada, construindo séries apresentadas depois em gráficos e quadros que deram à história um certo grau de cientificidade, se assim me posso exprimir. Como sabem, veio depois, já nos anos 40, nos anos 50, aquilo a que se chamou a nova história económica. Nasceu nos Estados Unidos, nos anos 40, 50, depois foi também praticada em Inglaterra, um pouco em Espanha, noutros países não tem sido muito praticada. Ora bem, essa história, ou essa corrente, se quisermos, tem como característicos dois ou três aspectos, que são os seguintes. Por um lado, o uso explícito do contrafactual. Daqui a bocadinho falarei outra vez nesse assunto. Ou seja, considerar o estudo de uma realidade, excluindo ou pondo entre parênteses uma variável,
estudando a evolução do conjunto e os resultados sem essa variável, e depois contrastando a diferença entre esse estudo e os seus resultados e o estudo daquilo que se conhecia até aí com a variável incluída. A diferença é, obviamente, o peso da variável que se quer estudar. Isso foi muito aplicado nos Estados Unidos, por exemplo, a introdução do comboio, a abolição da escravatura, etc. Mas hoje a própria história política já começa a ensaiar, digamos assim, esse tipo de estudo. Por outro lado, e outra inovação foi, no fundo, uma grande relevância dada à teoria. A teoria e a prática muito ligadas, muitos economistas fazem este tipo de história, que também emprega muito os modelos, o uso de modelos. Portanto, o estabelecimento de modelos, no fundo, a formulação de hipóteses e depois, a partir daí, no fundo, o estudo da realidade propriamente dita. Bom, entretanto, nos finais já do século XX, começam a aparecer outras tendências. Por exemplo, em 85, o Lawrence Stone lança em Inglaterra um artigo interessante chamado O Regresso da Narrativa, ou O Regresso à Narrativa. E vou chamar a atenção para um aspecto importante, que a história dos anais e a própria nova história económica tinham esquecido um pouco, a forma, a narrativa. E o Lawrence Stone veio dizer, não, atenção, a narrativa é importante, a forma é importante. E depois, como sabem, vem outra vez à baila, passo o termo, aquela polémica, a história é uma ciência, é uma arte, a história e a literatura confundem-se, há colisão, quais são as diferenças, quais são as semelhanças, elas tocam-se. Bom, no fundo, essa questão é uma questão que hoje também ainda não é despicienda e, como sabem, começou, a dar-se mais atenção à forma, na medida em que a história tradicional, pelo menos académica, tinha se tornado muito arrevesada, muito, digamos assim, fechada, muito para iniciados e pouco para o grande público. E, obviamente, que uma história para o grande público, essa história tem que ter uma componente narrativa importante, caso contrário, o grande público não lhe pega, não interessa, não. O grande público prefere uma história mais tipo romance, embora, obviamente, tenha que ser uma história rigorosa e tenha que ser uma história, obviamente, alicerçada em fontes, como é evidente. Um outro aspecto importante, eu também já estou a falar dos finais do século XX, é a questão da história virtual, de que há bocadinho falei. A história virtual, ou a história contrafactual, começou assim a ser intitulada, caracteriza-se por quê? Bom, caracteriza-se por aquilo que disse há pouco, que é, no fundo, por considerar hipóteses que não se concretizaram efetivamente. Há uma obra muito importante, de Ferguson, publicada nos finais dos anos 90 e traduzida para Portugal passado quase 10 anos, 2006. É uma obra muito interessante, que eu depois indicarei na bibliografia. E nessa obra nós vemos que, efetivamente, como é que tem evoluído esse tipo de história. Ora bem, esse tipo de história significa o seguinte, significa que o historiador considera, faz estudos admitindo que certas hipóteses plausíveis não chegaram a concretizar-se, mas podiam ter-se concretizado. Claro que esta história, para muitos historiadores, faz moça. A história não se faz com se's, dizem alguns historiadores. Aliás, eu ouvi isto já há muitos anos a ser dito, por exemplo, por professor Magalhães Godinho e outros. Estes autores o que dizem é o seguinte, todos nós fazemos história virtual, o que não é explicitamente. Ou seja, quando eu estudo um evento ou uma personalidade e lhe dou relevância, eu estou a dizer, isto foi importante. O que é que isto tem por trás, ou subjacente? Sem este evento, ou sem esta pessoa, a realidade tinha sido outra. É isto que os virtualistas fazem. O que fazem é de uma forma explícita. A hipótese é esta, os se's são estes, e por conseguinte é isso que eles fazem. Há depois a questão da história do presente. E a história do presente, como sabem, é uma história que, no fundo, nos põe esta questão. Podemos estudar o presente ou o passado próximo? Estas questões, no fundo, dos nossos dias, podem ser estudadas pelo historiador? Os historiadores que defendem a história do presente dizem que sim. Dizem que sim, efetivamente, que o historiador também tem uma palavra a dizer no estudo dos aspectos mais próximos de nós, que não apenas não devem ser estudados só por jornalistas, por sociólogos, ou por geógrafos, ou por economistas, mas os historiadores também têm uma palavra a dizer. Ah, mas ainda é só para concluir,
Vou um bocadinho atrás à questão da história virtual para falar de alguns aspectos concretos em que aqueles historiadores, naquele livro, estudaram o que se pode fazer desse tipo de história. Por exemplo, perguntas como esta: e se a Revolução Americana não tivesse acontecido? E se a Grã-Bretanha tivesse ficado fora em agosto de 1914? E se a Alemanha tivesse invadido a Grã-Bretanha em maio de 1940? E se a Alemanha nazi tivesse derrotado a União Soviética? E se a Guerra Fria tivesse sido evitada? E se John Kennedy não tivesse morrido? E se o comunismo não tivesse sido desmoronado? Etc, etc. São algumas das perguntas. Para finalizar, eu diria o seguinte: o que é que nos ficou, ao fim e ao cabo, para o século XXI? Quais foram as inovações? Muito do que, no fundo, nós hoje fazemos, devemos aos historiadores do século XXI e às suas inovações. Ou seja, nós hoje somos rigorosos nas fontes, na sua pesquisa e sua interpretação. A história metódica ensinou-nos isso. Nós hoje, no fundo, também quantificamos, particularmente na história económica e social, mas também na história cultural, na história da leitura, no estudo da literacia ou da literacia, etc. Nós hoje, no fundo, também quantificamos. A nova história económica, no fundo, chamou-nos a atenção para isso. Nós hoje temos um certo cuidado com a forma. Hoje, como sabem, há múltiplos canais de divulgação da história, desde a televisão, desde o livro, desde o jornal, desde a revista, desde o vídeo, etc. Há imensos canais e imensos meios. A forma, em qualquer deles, tem que ser específica e tem que ser cuidada, como é evidente. Nós hoje, naturalmente, que estudamos, nós ultrapassamos, como já disse há bocadinho, a escravatura das fontes escritas. Nós hoje admitimos muito a história oral. Como sabem, na Grã-Bretanha faz-se muito história oral. Eu preferia dizer história baseada em fontes orais, que não é bem a mesma coisa. Por exemplo, as fontes materiais. Por exemplo, a questão da teoria e da filosofia da história. Aliás, tivemos aqui bons contributos para a teoria e a filosofia da história e a sua renovação. O processo não está fechado, obviamente, o processo continua, e por conseguinte eu diria que esses aspectos que eu acabei de referir, ou muitos desses aspectos, vieram-nos das escolas que eu acabei de referir e das inovações que eles trouxeram ao longo do século XX. Eu, no final, indico, e depois nas atas será publicada, eu espero que a bibliografia essencial em que me baseei. Que é esta, no fundo, como digo, ela será publicada nas atas do Congresso. Muito obrigado pela vossa atenção. Peço desculpa se ultrapassei 1 ou 2 minutos. Bien, muchas gracias. Tenemos 20 minutos. 20 minutos. Perfecto, tenemos 20 minutos y les propongo, digamos, que hagamos todas las preguntas y luego hagamos una respuesta final por parte de cada uno de nosotros. El micro. Andreas Deutsch, Bielefeld University. I have 2 questions. The first goes to Professor Feld. What role plays Henry Adams in your concept? And the second one goes to Professor Mendez. I guess there's one name missing in your bibliografía. And me dicen que hay un problema, que no le escuchan. ¿Hay algún problema con el micro? O acercarlo más. Okay. I guess there's one name missing in your bibliografía. The one is was Walter Blanke, who wrote a book about the history of historiography and who worked with a special theory, with a theory of paradigms, namely linked with Thomas S. Kuhn. Because I guess the problem of your presentation was that I don't see how you select between the different schools, what is important, what not. There are so many schools you could mention as well. And
So the question is, how do you differ without theories between the theories? I'm sorry, what was the first question? Sorry. First one, which role plays Henry Adams in your concept? Otras intervenciones. I have maybe a general question, but I would love to address this question to Professor Verinen, who mentioned a very important historical fact, the earthquake in Lisbon, what is interesting to me because I did some research on that. Sometimes we think that history is a kind of flow of just direct line. But in reality, it was broken line. We do not know all facts. But some facts became to be historical facts, like earthquake in Lisbon. And my question, why? It was many disasters in history, but earthquake in Lisbon became a object of discussion of so eminent thinkers like Kant, Voltaire, Rousseau, others. It was a big discussion in Russia before that earthquake. And by the way, a court priest of Elizabeth Petrovna told that it was a sign for us, for Russians, not to sin. So it was a big discussion, and we still discuss this question, and why one facts begin to be historical, but in other facts, not less important for life for many, for thousands of people, we do not even mention and do not include in historical proof. Thank you. Ahí detrás. En español, para los profesores finlandeses, según interpreté y comprendí de sus ponencias, como psicóloga y coordinadora de una maestría en psicología en Colombia, en Barranquilla, veo que hay un puente dialógico entre la psicología cognitiva, la perspectiva sistémica y la historia. Quisiera saber si interpreté bien el mensaje. Ahí, I'd like to make a sort of a general question as a reflection to any of you who might choose to comment. Up to now, it seemed to me that what you were presenting and what came with the keynote speech were the framework of modern history. Buenas noches. A mí me... ¿Qué pasa? Pero no había ninguna manera de solucionar que no se le oyera bien. Vale, perfecto. ¿Continúo? Gracias. Adelante. A mí me ha llamado mucho la atención porque sé que es muy complejo para quienes nos dedicamos a la historiografía el poder darle una organización y una propia presencia, decir qué corrientes se han dado y con qué parte, digamos, en qué periodo se han dado. Me llama la atención, me gustó muchísimo la última ponencia y las dos ponencias anteriores en el sentido de que le daban un cierto sentido donde organizaban cómo aparecen las corrientes historiográficas. Sin embargo, me parece una ausencia que quisiera entender. Curiosamente con la primera ponencia magistral donde se hablaba muchísimo en torno al historicismo, ¿no? Era recurrente frases de Ortega y Gasset que sin decirlas como la historia es histórica, la circunstancialidad del tiempo y el espacio, que en ustedes no aparezca. Me parece interesante porque a lo mejor la presencia de los ponentes o la sensación de los ponentes es que el historicismo no tuvo esa presencia que sí tuvo en América Latina y
que sí tuvo en otros lugares. Entonces me interesa porque me hace mucho contraste con, perdón, me hace mucho contraste con la primera ponencia, donde había un regreso, uno, a Hegel y dos, al historicismo. Entonces me interesaría verlo. Gracias. Podemos volver a la, sí, a la intervención anterior. I wanted to make a question as a reflection and ask if there was, if any of you had some observations. I felt it was an excellent portrayal of the boundaries of modern history as I experienced it myself. I thought two things could be more developed, and I wondered if you agree or disagree. One is, we are talking about the progress of our, of the work we do under conditions where the middle classes of the Western countries are in a state of crisis. In some people say that the middle classes are dying. Can you follow this for, is the speech coming across? No? Yes? Does the possible death or decline of the middle classes have an influence in your thinking on the nature of history? That's one question. And a related question, usually when we talk about what historians do, we also talk about what they choose to not talk about. And I think that in this discussion, as I'm understanding it, the Afro-Asian world is not particularly apparent in this discussion. I'm wondering, is it viable to talk about the currents of modern history without some reference to the role played in history by these other masses of people and societies in different places? In other words, the unspoken aspect of what you say. Beyond that, I was very pleased with what I was learning. Thank you. Y una última palabra estaba pedida aquí. Y cerramos ese primer y yo creo que único turno, pero... Sí, Antonio Dupla de la Universidad del País Vasco. Una pregunta al profesor Canal, es que me ha parecido entender que Marc Bloch hablaba de cómo la victoria del Tercer Reich había sido una victoria intelectual. Me gustaría que explicara algo más ese concepto que no ha acabado, me ha quedado un tanto oscuro. And then another question to my colleague Verinen. About so the conception of nature in Marxism. What do you think about Marxist, or at least the 19th century Marxism about nature as another kind of anthropocentrism and the possibility to control nature? And so, thank you. Bien. Yo creo, podemos ir, les propongo que vayamos por orden también en las respuestas, por tanto, Olavi, en primer lugar. Okay, thank you very much. You asked about Henry Emerson, and unfortunately I had to confess that I had never compared my ideas or this concept that I discussed with Henry Emerson's ideas. That this is, I should do it. I have never done it. Have you find that there are some similarities? This is very interesting topic to discuss about. I guess Henry Adams was the first. Does it work? Yes. Henry Adams was the first historian who thought about using the second thermodynamic law. I see. Works. Yeah. So I have no exact clue about it, but I know that some German historians try to use these ideas now. Aha, it was a question of interest. I see, thank you.
it's very interesting to learn that there are also some Germans who are interested in this kind of questions. As I mentioned, when I read Peter Clark's book about this, and this was very fascinating for me to try to interpret globalization, process of globalization, by using the thermodynamics theory. And it's I think that it's quite useful also for historians to try to be open to new theories, for instance, by using at least try to use, for instance, theories of natural science. And as Kari Väyrynen discussed about the environmental history, in a way it's quite near if you are thinking on environment history, and you can also try to use the theory of natural science and combine these two things together. It would be quite useful and fruitful. But of course, also for me, this is quite new things, but I have tried to be open new kind of theories, and especially I don't know why, but I have been very interested in the theory of natural science and how I could combine when I try to explain the great lines of history, like globalization and so things that. And at least when I compared and tried to mix these three theories, and I have found very, very useful, and especially I'm been very interested in this cognitive psychology, because I'm so-called image research, so-called image research. I have done especially work dealing with the image of Eastern cultures in Western world, like image of Japanese culture and so on. I think that was the basic starting point for my interest in different theories in natural sciences. Thanks. Thank you about the interesting questions. I had two questions. First, for Professor Artemieva about the conditions of this discussion about Lisbon earthquakes. It was a unique situation. I would say that there was intellectual preconditions to understand how this earthquake makes traditional physiotheological conception of nature problematic. For instance, French materialism also young Kant discussed the limits of man before the earthquake. So the earthquake actually established Kant's earlier views of the limits of man. That maybe also publicity. Very many people reacted very quickly to this occasion, and maybe some other things. But the other question about Marxism and their conception of nature, it's a very living discussion about Marxist ecology in the last 10 years. I was, for instance, in Berlin 2 weeks ago in Friedrich Engels colloquium, and ecology is one very rising topic in Marxism, and also Marxist conception of history is changing because of this environmental connection. Actually, for instance, Marx holds it very important historical question, the antithesis between countryside and cities. He says that
this term is in the history very, very important because of these environmental connections. So he anticipates actually the birth of environmental history. But I would say that the Marxism remains a bit anthropocentric. They do not value wild nature as such, as in Romanticism it was. Na altura não se ouvia muito bem, portanto eu não tenho a certeza se interpretei bem, mas julgo que... Ah, eu peço desculpa, na altura, devido ao microfone, não se ouvia muito bem, eu não sei se interpretei bem a sua questão, que era no fundo que eu que não fui muito às origens, comecei um pouco mais tarde, era essa a questão, ou se não podia reformular, se faz favor. Acerca da historiografia, da sua evolução, mas provavelmente... Sí, que me interesa saber por qué no en los esquemas que hacen de cómo han aparecido las escuelas o las corrientes historiográficas, por qué el historicismo Ortega y Gasset no tiene esa presencia. Ah, não, por nada de especial, eu tive que fazer uma síntese, evidentemente, e portanto eu não fui exaustivo. E, por conseguinte, houve não só o historicismo, como outros aspectos eu não foquei. Como digo, eu fiz uma seleção, fiz uma síntese, dei exemplos, e o que eu defendi a tese que foi o seguinte: por um lado, uma transformação muito grande na historiografia ao longo de um século. Por outro lado, essa evolução fez-se por rupturas, em alguns casos, por sobreposição noutros. E, por outro lado ainda, nós hoje, muitas das vezes, pensamos que somos inovadores e estamos a retomar aquilo que outros já fizeram. Por exemplo, uma questão importante hoje, a história do presente não se punha há um século. Os nossos maiores intelectuais, desde o Oliveira Martins ou Alberto Sampaio ou Antero de Quental, para eles não havia diferença entre o presente e o passado, porque eles estudavam até ao presente. Ao longo do século XX, não sei porquê, começou a pensar-se que a história só se podia fazer para períodos muito recuados. Não tínhamos acesso a todas as fontes, não havia distanciamento e não sei quantos. Ou seja, no fundo, a história dos últimos 50 anos, em muitos casos, estou a falar de Portugal, mas não foi caso único, a história dos últimos 50 anos quase era esquecida, salvo raras exceções, porque tinha-se medo, pensava-se que não era possível fazê-la. Quando hoje se diz, os defensores da história do presente, ou da história imediata, ou da história próxima, nos dizem, não, nós podemos estudar o passado até ontem, com as devidas precauções, tendo sempre em atenção que nós estamos a dar contributos. Nós não estamos a fazer história definitiva, mas isso nunca ela se faz, nem para há mil anos. São contributos, são aportes, que vão sendo enriquecidos com novas perspectivas, com novas interpretações e com a nova descoberta de fontes, como é óbvio. Mas, portanto, isto é para dizer que, no fundo, aquilo ainda hoje temos que combater um pouco essa ideia de que pode ser feita a história da Segunda Guerra Mundial, ou da queda do Muro de Berlim, nem todos ainda admitem isso, para há 100 anos isso era normal. E por conseguinte, o que quis dizer foi um bocado isso, é que no fundo houve transformações, houve evolução, muito disso ficou, outros aspectos não ficaram, outros aspectos foram superados e ultrapassados, mas é para muitas vezes nós sermos, como diriam, menos arrogantes ou menos orgulhosos, pensando que às vezes que descobrimos do nada, e nós muitas vezes não descobrimos, redescobrimos, se quisermos. Foi essa um pouco a mensagem que eu quis deixar passar, mas o tempo era tão pouco que eu não pude ser mais explícito, nem enunciar várias coisas que estavam no meu pensamento, mas que não pude desenvolver efetivamente. Bem, eu dou uma resposta muito rápida e logo podemos seguir comentando-lo. Em todo caso, quando Marc Bloch dice que é... que el triunfo de los alemanes es sobre todo una victoria intelectual, yo creo que está pensando en la clave de la incapacidad por parte del alto mando francés de pensar la Segunda Guerra Mundial o lo que la guerra que venía como si fuera otra vez la Primera Guerra Mundial, es decir, seguir pensándola como guerra defensiva y en ese sentido pensar que una línea como la línea Maginot podía ser efectiva
frente a los alemanes, cuando de hecho mucha gente, no mucha gente, pero algunos, como Charles de Gaulle, por ejemplo, ya estaba alertando sobre la guerra rápida, lo que suponían los blindados combinados con los aviones. En cambio, Marbloch dice eso, el alto mando francés es incapaz de pensarlo en esa clave. Y dice, en otro momento dice, los alemanes han hecho o han librado una guerra de hoy, marcada por la velocidad. En cambio, nosotros lo que hemos hecho los franceses es una guerra de ayer. Así muy sintética, muy sintéticamente. Como no nos queda más tiempo, muchas gracias a los intervinientes, muchas gracias a ustedes. Me dicen que dé dos avisos. Primer aviso, a las 7:05, es decir, dentro de 4 minutos nos esperan los autobuses, los autocares en la puerta para ir a la recepción. Y segundo aviso, acuérdense de devolver los traductores a la salida. Y muchas gracias, evidentemente, como podía ser de otra manera, a las traductoras. Thank you.